Imagine que você tem um amigo chamado Jorge. Vocês são amigos de infância. Apesar de vocês não se verem todos os dias como antigamente, vocês ainda mantêm contato e se dão muito bem. Um belo dia, você e Jorge encontram um velho amigo, Oliveira. Oliveira lhes conta que não tem tido sorte na vida e está pedindo ajuda para pagar a escola dos seus filhos. Você sente vontade de ajudar Oliveira, então resolve lhe dar um dinheiro. Mas, para seu espanto, Jorge não oferece nenhuma ajuda. Você tenta convencê-lo, mas sem sucesso. Imaginando essa situação, você acha que é correto ameaçar usar violência física contra Jorge para obrigá-lo a fazer o que é certo? Agora, imagine uma situação um pouco diferente. Dessa vez, um grupo de amigos seus faz uma votação. 6 dentre 10 votam a favor de ameaçar Jorge para forçá-lo a ajudar Oliveira. Esse processo democrático torna correto ameaçar Jorge? Uma última mudança no contexto. Imagine agora que dezenas de milhares de pessoas concordaram democraticamente que um grupo, o qual chamaremos de agentes, podem fazer qualquer coisa que seja necessária para tomar o dinheiro de Jorge e dar para a família de Oliveira. A princípio, os agentes não ameaçam Jorge explicitamente. Tudo o que eles fazem é enviar uma conta. Porém, assim como todo mundo, Jorge sabe o que aconteceria se ele não pagasse a conta. Primeiro, ele receberia mais cartas exigindo pagamento e a conta ficaria maior. Finalmente, se ele não pagar, agentes armados irão invadir a sua casa e levá-lo contra a sua vontade. Quase todo mundo paga a conta sem protestar. Eles sabem que os agentes estão preparados para usar toda a força necessária para subjugar quem resistir. Você acha que é admissível que os agentes ameacem usar violência contra Jorge se ele não entregar seu dinheiro para ajudar a família de Oliveira? Se consentimos com programas de redistribuição de renda do governo, então consentimos com ameaças de violência feitas contra indivíduos pacíficos, pois é assim que os recursos são coletados. Por outro lado, a maioria de nós não aceita ameaçar pessoas pacíficas quando consideramos ter que fazer essa ameaça pessoalmente. Se nos sentimos mal perante a ideia de ameaçar Jorge pessoalmente, será que podemos nos sentir à vontade com as ameaças feitas contra ele pelos agentes do governo? Algumas pessoas acreditam que interações voluntárias e a ordem espontânea são alternativas reais e melhores do que a violência estatal para se organizar a sociedade. Faça uma pesquisa na internet sobre esses termos se você quer aprender mais.